Ó, o barril tá assim. Vamos começar. Vou cortar ele. Começar a fazer a caixinha de som. Hoje eu vou mostrar pra vocês como que fica o barrilzinho de Heineken, barril de som. Aí eu já cortei, dei uma passada aqui na escova, tirar as pontas para não machucar meu braço. Ó. Agora eu vou colocar os pezinhos e a alcinha. Aí ó, o barrizinho já tá calcinho, com os pezinhos, ó. Já cortei aqui, vou pôr o painelzinho, cortado com os alto-falantes. Vamos que vamos. Aí ó, já fiz a ligação da plaquinha de carregamento, na base de bateria, visorzinho. Agora eu vou fazer os cortes aqui para poder colocar aqui na caixinha. Devagarzinho vai ficando pronto. Aí a caixinha pronta. Falantinho, medidor de bateria, liga e desliga, carregador, tem bateria. Aí, pezinho, zero bala. Top a caixinha.